te quero já tem um tempo. E eu, minha produtora mais linda, todo dia te stalkeando. Até meus amigos já estão chipando e você não percebe. As nossas iniciais vão virar hashtag. E alô, arroba, se eu te marcar, cê beija. E mantenha essa vontade louca. Se eu te mencionar, cê não pode agora consumir. Arroba, se eu te marcar. E mantenha essa vontade louca. Se eu te mencionar, cê não pode negar. Compre Maratá. Já chegou o patrocínio da Maratá na minha casa. É isso aí. O nome é Banda da Batida. Matheus Martins. Vai, coração. Todo nosso. Alô, arroba. Meu amigo, rapaz, cabeça. Que repertório atualizado, meu irmão. Tem que botar pra brocar, botar logo os artistas da nossa terra pra Banana ferver. Banana Nativa e Matheus Borges, ele, MB. Esse Wellington Gordinho tá estourado com essa música. Olha aí, você já sabe, né, que tá chegando aí o grande evento Unha Prime. Banda Unha Pintada, que passou pela Fonte Nova em Salvador, nos ensaios da banda Parangolé. Que foi aquilo ali, hein? 30 mil pessoas na Fonte Nova, cantando com Parangolé e Unha Pintada. Meu irmão, Sergipe brocou. E agora, dia 4 de abril, tem a banda Unha Pintada, com o Wellington Gordinho, Luanzinho, Samira e Felipe Original. Tudo isso na Arena Eventos, em frente ao Shopping Rio Mar. E você já sabe que tem promoção aqui pela TV Atalaia. Opa! É, no A8SE.com. Você acessa, preenche os dados. Toda sexta-feira a gente vai sortear o par de convite. Muitos ingressos, viu? Coloque meu nome. Muitos ingressos. Vamos entrar nessa onda aí, porque você recebe. Vai, né? Você vai, ainda vai levar seu... Acesse agora A8SE.com para você ganhar o par de convites para curtir Unha Pintada e convidada. E convidado sou eu. Samira vai fazer Sunrise, né? Samira de manhã... Vai até ali 6:30. Já é a tradição dela, né? Leve o óculos, viu? Oh, sim, claro. Já tá guardado. Prepara. Você também leve o óculos, que você é daquelas que só sai pela manhã. Sai no lixo. Tem que ser mesmo. Tem que sair no caminhãozão, né? Daqui a pouco prepara Felipe Original, que eu vou chamar as meninas pra dançar daqui a pouco. Mas as meninas vão dançar outra música daqui a pouco, no Desafio Elétrico. Mas daqui a pouco eu vou também chamar Felipe Original. Eu vou falar da Sally. Deixa eu ir aqui rapidinho. Vem cá que eu vou falar da Sally. Quando eu falo da Sally, eu tenho esse conforto, essa alegria, rapaz. A Sally é solidez, qualidade. São 50 anos de credibilidade. Aí... Assim, de frente pro mar, falar da Sally é uma alegria, é uma tranquilidade. E falar do Parque da Avenida, aí Nossa Senhora do Socorro, meu amigo, tá demais. Sally Stanza, 50 anos. Roda aí o comercial da Sally pra gente. A Stanza traz pra você a última chance de morar no Parque da Avenida. O melhor empreendimento de Socorro. Fica na Avenida Principal, a 2 minutos do Shopping Premium. Com entrada parcelada em até 70 vezes e subsídios do Minha Casa Minha Vida. É a sua oportunidade de sair do aluguel e se mudar ainda esse ano. Vou resumir. Entrega esse ano. Parcelamento da entrada em até 70 vezes. Subsídios do Minha Casa Minha Vida. Além da qualidade Stanza na melhor localização de Socorro. É a última oportunidade para ter o seu AP de 2 quartos completo. Corre e aproveita. Liga agora, 3251-5001. E a partir de agora, cadê as vibrações positivas? Matheus, as vibrações, a banda, as vibrações. Atenção, senhoras e senhores. Depois do comercial da Sally,
de meu amigo doutor Luciano Barreto, meu brother que mora no meu coração. Chegou a hora do desafio elétrico e ele já está tomando o suco maratá de manga, porque agora chegou a hora do desafio, cabecinha de melão. Oh, então eu vou participar? Nós é pobre, mas é limpo, é gordinho, mas tá lavado, nós é feio, mas tá na moda. Opa, e mata a cobra e mostra o pau que matou a cobra e a cobra morta. Morreu, lascou-se. Malafaia, então, você quer a cobra morta ou o pau que matou a cobra? Ele quer a cobra viva! Viva a natureza! Ele quer a cobra viva! Viva as coisas ativas! Desafio elétrico, vai dançar! Iara, Vitória, Vitória, Iara, Iara, Vitória. Elas que são da Dilos, quer botar você pra dançar. DJ, só na caixa. Esse é o Arrocha Funk. Ave Maria, eu? Da ex que tu perdeu. Paga todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok, marquinha ok, sombra cília ok, a unha tá ok. Brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota no bailão pro desespero do seu ex. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, maquiagem ok, a unha tá ok. Brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota, brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota, brota no bailão pro desespero do seu ex. Se ele te trombar, ah, vai se arrepender. Uma bebê dessa. Ai, por que você não participou comigo, mamãe? Eu gostei daquela parte, faz assim. Tá, pá, chão, fumaça, chão, cabeça. Com vocês, Banana Nativa. Bota as meninas pra dançar agora, ordinário. Ai, chegou ele. Hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Acompanha. Hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok, unha tá ok, sobrancelha ok. No bailão as meninas vão fazer, ó. Você tem que ver. Vai. Começa aqui, ó. Vai. Certo. Você vai fazer, você vai fazer. Ok. Você é ninja, né? Vai, neném. Cabelo ok. Unha tá ok. Não sei o que, ok. Barriga, agora vai. Cota no bailão. É você. Ele é ninja. Eu estou observando que toda a galera que vem aqui pro Paraty Beach Club vem com seu Banese Card,
que agora tem uma parceria espetacular com a Elo. Está sendo aceito em todo o Brasil e agora também uma bandeira internacional. O seu Banese vai ser aceito em todo o Brasil com a parceria com a Elo. E nós temos, claro, aqui no seu programa Canal Elétrico, o recado firme do Banese. Roda aí! Sabe aquelas combinações que dão super certo? Tipo arroz com feijão ou cuscuz com ovo? Pois tem uma combinação que também nasceu para ser um sucesso. É o Banese Card Elo. É isso mesmo. Todas as vantagens das duas bandeiras agora estão em um só cartão. Com o Banese Card Elo, você pode fazer compras em outros estados e até em outros países. É a primeira coisa que você vai colocar na sua mala. Além disso, tem o cartão virtual, que é a forma mais segura de fazer compras na internet. E por falar em internet, os clientes Banese Card Elo podem aproveitar vários pontos de Wi-Fi no Brasil e no mundo. Afinal, você e a internet também são uma combinação inseparável, né? O que você está esperando? Entre em banesecard.com.br. Saiba tudo sobre essa novidade e solicite já o seu. Banese Card Elo. Tá com tudo, tá onde você for, tá na mão. Beleza, galera! Banese, Banese Card, eu tenho meu Banese Card, eu uso meu Banese em todo o Brasil. Eu agora passei o carnaval, né? Viajei e usei meu Banese em todos os restaurantes, no hotel que eu fiquei hospedado. É o seu Banese Card. Olha, coisa bacana, né, rapaz? O nosso DJ Malafaia tá botando a banda Banana Nativa, tá aqui com a gente. Dia 4 de abril tem um show da banda Unha Pintada, né? O grande momento Unha Prime, e tem muita coisa bacana. Vamos ao nosso intervalo comercial e nós voltamos já com a banda Banana Nativa tocando pra toda a galera. Sobe aí, porque Felipe Original tá no som do DJ Malafaia. Bora lá! Deixa de calor, o negócio é mandar passinho. Top Equipamentos. Deixa pule, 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 deixa pule